E aí, pessoal, estamos aqui para mais um vídeo e dessa vez aqui com Minecraft Pocket Edition, tá bom, gente? E hoje nós vamos ver como gravar, como jogar junto comigo. Então, eu tô pensando em fazer uma série jogando com os inscritos. E essa série, todo mundo tem que ter o Xbox Live. Bom, se você tiver um Xbox ou alguma coisa do tipo que relacione Xbox ou alguma conta da Microsoft, desculpe os ruídos aí, tá? É o meu cachorro, tá? Me desculpe aí. Mas assim, se você tiver alguma conta da Microsoft aí, Xbox Live, alguma coisa do tipo aí, conectem a gamertag aí, conecta o seu e-mail da Microsoft, que você usa no Skype aí, tá bom? E assim, se vocês quiserem jogar aí comigo, me adicione na gamertag canal RMKM. E eu vou estar com o símbolo de um creeper, tá, gente? Então, ó, por exemplo, ele já vai buscar realms aqui, ó. Dei aqui, ó, amigos disponíveis aqui que, se vocês estiverem jogando e conectado aí, eu posso entrar no mundo de vocês, de repente. Então, adicione a minha gamertag e aí vocês vão clicar em adicionar amigo. Vai entrar nessa página aqui. E olha aqui, ó. Encontrar amigos pelo gamertag. Ó. E aí você coloca aqui canal. Canal. Pera aí, gente. RMKM, assim, dei pesquisar, ele vai procurar, ó, é essa cara que eu tenho, é bem esse aqui, ó, tá bom? É esse aqui que eu tenho, ó, tá bom? Então, esse é um vídeo bem rápido aqui pra explicar pra vocês, pra como vocês jogarem comigo, tá bom? Então, assim, adicione a minha gamertag aí. Quem não tiver Xbox, desculpe aí. Se não acessar Realms, né? Se você não tiver Realms também. Mas eu acho que o Realms só é pra Xbox Live também. Então, se você não tiver Xbox aí na sua casa, né? Que pena, né? Mas assim, aí vocês não vão poder jogar comigo. Mas quem tiver aí, conecta a gamertag, conecta tudo aí que nem eu falei aqui pra vocês. E é isso, é facinho. Daí eu posso estar entrando no mundo de vocês, tá bom? Então foi esse o vídeo e tchau!